tudo bem? Bem-vindas a mais um vídeo. Como eu vos tinha falado naquele videozinho de Cozinha e Fala, disse que tinha uma novidade para vocês já há algum tempo, que muitas meninas me tinham pedido e continuam a pedir o tour pela minha casa, e eu tinha dito que antes de fazer o tour que vos queria mostrar algo muito, muito especial, para depois, ao mostrar-vos o tour, dizer o porquê que eu não estou a restaurar o resto da casa, nem mobiliar, nem nada, porque a minha casa é super, super simples. Então é assim. Ui, aqui está a apanhar sol. Hoje, o meu cenário é super diferente. Vamos tentar mostrar assim. Espero não cair. Sim, parece que estamos no meio de uma serra, mas é algo parecido. O porquê? Parece por causa do sol. Porque nós compramos um terreno. Nós compramos um terreno para construirmos a nossa futura casinha. Não vai ser já. Pelo menos acho que ainda deve demorar uns 4, 5, 6 anos, vá, não sei. É conforme. Mas a gente comprou um terreno por alguma coisa que eu ainda não fiz o tour da minha casa. O porquê? Porque a gente fez obras lá no apartamento. Só que algumas coisas nós deixamos, não acabamos, que era para acabar aos pouquinhos. E então a gente, assim, não foi programado a gente comprar o terreno. A gente não estava nessa ilusão. Estou a ficar a passar na estrada e dizer, ah, que louca. Não estávamos naquela ilusão de... Hi, baby. O gato está a olhar para mim. Estávamos naquela ilusão, tipo, vamos comprar terreno, vamos construir, essa coisa toda. A gente se imagina que ao sábado a gente começou a passear, em vez de ser ao domingo, começámos a dar voltas ao sábado. E a gente começou a ver uma placa, a dizer bens e assim. E por curiosidade a gente pegava e ia ver o terreno. Falávamos com o dono, íamos ver. Só que alguns nós não gostámos, outro preço era muito, muito caro, e nós sempre dissemos, se a gente algum dia fosse para comprar um terreno ou para construir, teria que ser algo bem, bem barato, porque terreno é meio caminho andado, certo? Se comprasse um terreno caro, das duas uma, ou ia demorar muito mais tempo para construir, ou até nem conseguiria construir. Então o nosso terreno foi super, super barato e ele é bem, bem espaçoso. Ele tem. Oh, Filipe, quanto é que ele tem? 1800 metros quadrados. É quadrados que se diz, não é? É quadrados que se diz. Ele não é bem onde eu moro, nem é da cidade 1, é da mesma cidade, mas é assim, como é que eu vos hei de dizer, como vocês estão a ver, é num sítio bem calmo, mas ao mesmo tempo perto de tudo. Tem tudo, é muito mais perto do meu trabalho do que de onde eu vivo, fica a 6 km, enquanto da minha casa ao meu trabalho eu demoro 21 km. São 21 km, enquanto daqui ao meu trabalho são 6 km. Tenho aqui logo a A42, que é muito mais perto para o Porto e tudo. Eu lá também tenho a A4. É super perto. Mas tem tudo, tem autoestrada, direção logo a Felgueiras, direção ao Porto, é perto do trabalho. Também é perto da minha família e da família de Filipe. Já a família de Filipe é que fica um pouquinho mais longe, porque é da zona onde a gente vive agora. Mas mesmo assim, é perto, que é... Filipe, 10 km? Mais ou menos. E é isso. Então, eu vou-vos agora mostrar um pouquinho aqui do terreno. É isto que a gente gosta. Não sei se vocês estão a conseguir ouvir pássaros. Tipo, nós estamos perto de tudo. Temos uma estrada nacional aqui, que não tem grande trânsito, mas tipo... Está tudo ótimo. Estamos perto de tudo. Temos vizinhos à mesma, só que é tipo uma casa ali e outra ali. Aqui as coisas são assim. É numa zona assim mais... Bem mais pacata, e este terreno vai em conta tudo aquilo que a gente queria, para além do preço, como é óbvio. Ele é grande, ele tem 1800 metros quadrados, mais ou menos. A gente sempre quis um terreno maiorzinho, porquê? Nós temos árvores de fruta em casa, porque nós temos um terraço, eu depois hei de vos mostrar, e nós gostamos muito dessa parte de terra, de ter um espaço, para além de ter a casa, não é? Ter um espaço onde a gente possa estar um pouco em silêncio e assim. Ok, então vamos lá, vou-vos então mostrar um pouquinho. Eu acho que vou começar mesmo na parte da estrada,
para filmar um pouquinho para vocês. Então, esta é a parte da frente, que vem dali da ponta até ali àquele poste. Ele é larguinho. Até ao poste não, quase. Até ao poste. Ele é assim, vem. Ele faz um bico ali, fica giro. Para... Veio aqui um amigo do Filipe, antes da gente comprar, nós fomos à câmara, fomos ver tudo. Veio aqui um amigo. Veio um amigo do Filipe que é arquiteto. E ele. Para ver se estava o género de casa que a gente gosta. Vem até aqui. Até aqui. Porque esta parte vem. Esta coisinha do muro. Aqui. É uma estrada. O terreno está um pouco torto. É super simples ali aquela parte. Nós vamos fazer o nosso. Vamos ter um quintalzinho, vamos colocar as nossas árvores, legumes e assim tudo que a gente gosta. O Filipe colocou aqui estas pedras já. Deixa eu ver se eu. Eu vou por fora. Vem ele bem. Até aqui à ponta. Vem. Por aqui, pelo caminho fora. Oh meu Deus, minhas sapatilhas vão passar a pretas. E também faz ali mais um bico. Ele não é retangular, porque ele faz estes biquinhos no final. Aqui e ali no início. Bem, vamos para aqui e vou-vos mostrar como ele fica. É até aqui. Okay? É até aqui. Pronto, e assim está o nosso terreno. Não sei se vocês conseguem ver. Ui! Do sol, espero não cair aqui no meio. Bom, este é o nosso terreno. Bom, é isso, meninas. Este é o nosso terreninho. Isto era aquilo que eu vos queria mostrar antes. Ai, eu estou. Antes de fazer o tour pela nossa casa, que uma vez que a gente comprou o terreno e o intuito no fundo é construirmos, é óbvio que não nos vamos matar para tal. Se der, ótimo. Se não der, paciência. Continuamos a mesma na nossa casa. Se a gente conseguir construir o apartamento, a gente em princípio vai alugá-lo. E é isso. Será uma casa super simples. Não queremos nada do outro mundo. Será rasteirinha em forma de T, pronto. O amigo do Filipe diz que eu quero uma casa em forma de T. Eu digo que é em forma de L, ele diz que é em forma de T. Porque eu quero um pouquinho para a frente e um pouco para trás. Mas é desse género. É uma casa térrea, super simples, nada do outro mundo. O máximo que eu queria mesmo é que o meu apartamento é um T2, tem 2 quartos. E eu tenho um menino e uma menina. E aí é que me faz mais, tipo, confusão, sabe? Então, assim é da maneira que cada um tem o seu quarto. E 2 casas de banho, uma numa quarta e outra casa de banho para eles, não é? Para a casa. Então é isso, pessoal. Era isto que eu vos queria muito, muito mostrar há algum tempo, só que ainda estava tempo de chuva e assim. Hoje o dia está top, está ótimo. Então vim cá e disse ao Filipe, vamos passar lá em cima no terreno para gravar para as meninas, para eu contar para elas a novidade. Este é o muro que nós temos aqui, mas já está super, super velho. E para a gente construir precisa... Para a gente construir precisamos fazer um muro de sustentação, não é preciso fazer a todo o terreno porque ele está tipo a descair e é preciso alisá-lo, é só mesmo no início onde será a casa. E é isso, por isso se alguma coisa, por exemplo, quando for, não sei se vocês vão querer depois, eu ia dizer que não sabia se ia estar aqui no YouTube, mas eu não pensei nisso, por isso vocês vão maturar, até eu não quero mais estar aqui, até eu ser bem velhinha. Galinhas. Alguém tem galinhas aí? Um galo. E é isso. Por isso, quando houver mais alguma novidade daqui, se eu for a fazer o projeto ou o quê, eu depois mostro-vos. Uma vez que já vos mostrei o terreno, é óbvio que tudo o que depois venha daqui, irei-vos mostrar. Se eu construir ou o quê, também haverá diários de construção, diários de decoração, isso tudo. Nem que seja o muro que nós vamos fazer, haverá sim o diário. Afinal, será o primeiro diário. Construção. Não é isso? Então é isso, meninas. Espero que tenham gostado e até um próximo vídeo. Um big beijo. Tchau!